Muito bem, repórter do Povo agora no primeiro Impacto Interior. É aquele momento que você pode participar com a gente. Aliás, vou pedir para a nossa equipe colocar aqui o número do WhatsApp do Povo, do SBT. Você pode mandar a sugestão de reportagem para o nosso repórter do Povo. A gente manda um repórter, uma repórter aí onde está o problema, né? Ou então, se for algo urgente e você mandar o vídeo com um flagrante, com a constatação do problema, a gente já mostra que cobra as autoridades. É o que está acontecendo. Moradores de Olímpia reclamam da demora no atendimento da UPA da cidade, que fica lá na Avenida Valdemar Lopes Ferraz. Você está vendo imagens que chegaram até a nossa equipe. Vários vídeos estão circulando nas redes sociais e grupos de WhatsApp que chegaram até a gente. Segundo quem mandou, os pacientes, muitas crianças, estão tendo que esperar por horas. Os moradores questionam a estrutura de funcionários, número de funcionários que trabalham lá, incluindo enfermeiros e médicos, entre eles pediatra, para atender a demanda de doentes. Outro ponto da reclamação são as condições do prédio da unidade desse pronto atendimento. Né? No início da imagem, aí, num momento, dá para ver até o teto com o que parece ser bolor, resultado de vazamento. Olha só o teto ali da UPA, lá da cidade de Olímpia. Pelo amor de Deus, hein? Tá difícil. Em momentos do dia, segundo essas reclamações, o número de cadeiras e o espaço são insuficientes para atender a alta demanda. Nós vamos ouvir um vídeo com a reclamação. Roda aí para mim. Terça-feira, dia 9, ó, estamos aqui na UPA, lotado, não tem onde as pessoas ficarem. Um pediatra para atender inúmeras crianças. Olha, atendimento bem devagar. Tem mães dizendo que estão aqui desde as 9 da manhã e nada foi feito. O lugar está bem sujo. Olha. Um pai foi reclamar e a GCM foi acionada, né? Muito revoltante o que está acontecendo aqui. Alguém tem que tomar providência, urgente. Bom, a nossa equipe procurou a prefeitura, encaminhamos através do telefone as reclamações, pedido de e-mail também. Tivemos a resposta, Carla? Até agora não foi enviada a resposta sobre o que está acontecendo aí, essas reclamações, o que pode ser feito, o que deve ser feito, porque a saúde é sim uma prioridade para o município, é uma prioridade na gestão pública, não é um serviço que é de graça. Tem muita gente que fala, a saúde pública é de graça. Não, você paga através dos seus impostos. E uma cidade que é turística e uma UPA que atende além da população, também turistas, não pode estar nessas condições. Olímpia tem que rever esse sistema de saúde, tem que ser ampliado, tem que ter mais profissionais, uma estrutura melhor. É um absurdo a gente ver um caso como esse, ó, marcas de bolor aí num ambiente que as pessoas estão muitas vezes com problemas até respiratórios. Imagine o risco para essas pessoas também. Então é algo que não pode ser admitido, a gente não pode ficar calado diante de uma situação como essa. A gente tem que mostrar, tem que ouvir a reclamação e a população pode ter certeza. Aqui vocês têm voz, podem reclamar, né? Podem encaminhar, inclusive. Coloca o WhatsApp nosso aí. Quem tiver reclamação, é o momento, é essa hora. Você colocar, ó, eu fui lá tal dia, não tinha médico, estava em falta, demorou. É um absurdo, a gente vê, inclusive, várias crianças aí, pessoas que têm que ficar do lado de fora. Pode mandar vídeo para a gente também. A gente quer ajudar a população, a gente quer mostrar para corrigir o que está acontecendo de errado. É um absurdo isso. Tem que chegar lá, é lógico, a pessoa chegar na hora, dependendo do caso, né? Mas ser atendido ali em um minuto, não, a gente não está falando isso. Nem plano de saúde a gente é atendido, né, com tanta agilidade assim. Mas o que não pode é demorar tanto. Pessoas relatando aí horas e horas. Conversei com pessoas. Ah, é uma hora para passar para triagem, dias mais ou menos.
Depois mais uma hora e pouco para passar pelo médico. Depois mais uma, duas horas para passar pela medicação. Aí não dá, né, gente? Eu acho que tem que ter a descentralização aí. Tem que criar outro ponto de atendimento, de urgência e emergência na cidade de Olímpia. Uma cidade turística, recebe aí milhões de pessoas e cai tudo aí. Aí é o funil. Funil vai para a UPA. E o gerenciamento é feito através, né, esse recurso público é feito pela prefeitura. Então, tem que dar conta e tem que avaliar, inclusive, esses momentos, né, de maior tensão aí, onde há um acúmulo no número de casos, né? E a gente sabe detectar porque, né, todos são profissionais aí, tem que avaliar isso. E a população merece respeito. A gente vai continuar de olho nesse problema da UPA superlotada na cidade de Olímpia.